Olá, meus amores, meus queridos e amados quartos anos da cidade de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de linguagens. Vamos à aula! Na aula de hoje nós falaremos sobre a literatura de cordel. Que tema interessante, né? A literatura de cordel, que é algo que está tão presente, em especial na nossa região, na região Nordeste. E para começar, eu trouxe aqui para vocês um vídeo, né? E como a gente vai falar de cordel, nada melhor do que a gente ouvir um próprio cordel, né? Vamos lá? Essa é a história de um idealizador da fusão entre o erudito e o popular. Um sucesso de público e crítica, com obras traduzidas em 9 idiomas e adaptações para o cinema e a TV. Professor emérito, diverte e leva cultura em aulas e espetáculo por todo o país. Esse é o Ariano Suassuna, um escritor imortal, como seus pensamentos e ideais. Aqui morava um rei nordestino, vestia ouro e castanho no gibão. Pedra da sorte de um menino, pulsava junto ao dele o seu coração, herdeiro do reino de Acauã, universo que extrapola a filosofia vã, regido pelo coração e pelo exemplo do pai, João. O rei e seu cantar divino, ao som da viola e do bordão, cantava com voz rouca o desatino, o sangue, o riso e as mortes do sertão, um povo sofrido e maltratado, o sofrimento desandado que o homem buscava a solução. Mas mataram o rei. Desde esse dia, o menino esteve cego sem um guia, que se foi para o sol transfigurado. Quanta agonia para o filho amargurado. O sofrimento queima e não cessa, até a brasa de um novo calor ser acesa. Encantamento do amor, o nó cego desatado. Então, nesse poema, Manuel Bandeira faz referência. É um poema popular. Viu? Eu vou recitar o poema popular para vocês verem que beleza. Diz assim: eu entrei de mar adentro e fiz tanta estripulia que o rei mandou me chamar para casar com sua filha. O dote que ele me dava, Europa, França e Bahia, terra de muita grandeza, terra de mil maravilhas, com muito ouro, muita prata, enchendo muita bacia, e a música do rei na frente, tocando sua harmonia. Eu então lhe respondi que era pouco, eu não queria, que eu voltava para o sertão para me casar com Maria, que isso era a única coisa que meu coração pedia. Não é bonito? Eu acho ainda mais bonito porque eu fiz isso. Foi. Eu entrei de madeira, tinha essas estipulias todas, mas voltei para me casar com aquela Maria que está ali, olha. E veio do sol aquela benção, ave sagrada no mundo, botou as tragédias no saco, o cantador fica mais agudo, risada, choro, beleza, popular e também profundo. Terrível e belo quadro de um povo arretado de sofrido, que a alegria não enjeita, nem no dia do juízo, que dá nó em cabra safado, fantasia, mas não é iludido. Escuta aqui, Amarelo, você vai me pagar por essa história da gaita. Amarelo é sua bosta.
Já morri mesmo, não vou ficar ouvindo desaforo de seu ninguém. Agora não tem pobre nem rico, valente nem frouxo. É todo mundo igual diante de Deus. O grande sonho humano, do ponto de vista político, é encontrar um regime político onde se fundam a justiça e a liberdade. Não é fácil, não. É muito difícil. E no conflito de duas nações, mundo todo é envolvido. Se tem liberdade, a maioria sofre. Se tem justiça, o povo é reprimido. Nesse tipo de peleja, o poeta não toma partido. Se o forte quer o mundo na palma, o escritor não se amargura. Tem esperança em sua alma e você pode chamar loucura. Ver em cada homem um irmão, como ensinou seu pai, João. Então, o grande sonho é uma coisa que está para o futuro, mas a gente tem a obrigação de lutar e sonhar com isso e caminhar para isso. Sem um sonho, sem a gente acreditar, a gente não faz nada. A razão manda que a gente fique quieto no canto. Não é? A gente só caminha para frente se tiver a luz de um sonho levando a gente para lá. Na verdade. O sol estrala ao vento e ressoa a minha voz de cantador. Num protesto do sonho contra a dor, a pobreza do povo, o sofrimento. Nas estrelas do canto, pensamento é o marco que é só anunciado. Nossa sorte de povo injustiçado é vencida por nós ao som da luta. E no meio do palco que se escuta é o sol da justiça do sonhado. Ao final desta dança bela e forte, eu que sou cantador, dono da casa, e com versos de sangue, fogo e brasa, forjo o arco e celebro a minha sorte. Na viola eu vou batendo a morte e assumindo a coroa de guerreiro. Ao cantar meu país sou lanceiro, olho o sangue ferido do meu povo e sonho ao meio-dia um canto novo, levantando este marco brasileiro. Marcado pelas rimas, o cordel é um jeito de contar histórias que tem uma forma única no papel e também na voz, né? Esse tipo de texto ele é recitado, ele pode ser também cantado, né? O cordel é algo que está muito presente na nossa região Nordeste. Vocês vão conhecer um pouquinho da história. A gente vai entender que foi algo que foi trazido aí pelos portugueses ao Brasil, né? Não foi algo criado aqui no Brasil, no nosso Nordeste. Veio de fora, né? E veio inicialmente aí na região Nordeste e depois foi se disseminando, se espalhando aí para as demais regiões, né?
mas é um gênero textual que é muito forte aqui na região Nordeste. E seu texto vai ser marcado por rimas. Neste primeiro momento, nós vamos conhecer um pouquinho aí da história do cordel, né? Como foi que o cordel surgiu. E no nosso segundo momento de aula, nós vamos fazer um cordel. E para isso, vocês vão conhecer um pouquinho da estrutura da literatura de cordel, certo? Este cordel de folclore, de contos de fadas, de fábulas, de história do Brasil e muito mais. No cordel nós temos inúmeros temas, né? Nós utilizamos o cordel para contar um conto de fada, para contar uma fábula, para falar sobre a história do Brasil, né? O cordel ele pode ser utilizado também quando a gente quer trabalhar um tema, como, por exemplo, se vocês forem pesquisar aí na internet, vocês vão ver vários vídeos de campanha, né, da Covid aí contra a Covid como forma de prevenção dessa doença através do cordel, né? E naquela época, né, ou ainda hoje, né, há-se uma confusão sobre o cordel e o repente, que são gêneros textuais diferentes, embora muito parecidos, né? O repente ele é mais utilizado aí de forma cantada e improvisada. Já o cordel não. O cordel é um tipo de texto que é escrito em folhetos, né? E aí vocês vão entender daqui a pouquinho o porquê de ser chamado literatura de cordel. Com origem nos trovadores medievais, a tradição cordelista veio de Portugal, mas a forma como a gente conhece hoje o cordel é característica do Nordeste brasileiro, porque tudo que vem de fora não permanece da mesma forma, né? A gente vai aprimorando, vai colocando do nosso jeito, tal qual aconteceu, por exemplo, com a quadrilha, né? Que é uma dança que veio aí de países da Europa para o Brasil, né? Que é uma dança da festa junina, né? Não era acontecida dessa forma, né? Lá na Europa era uma dança mais clássica, mas a gente colocou instrumentos musicais, né? Por exemplo, no forró, que a gente utiliza aí para realizar esse tipo de dança, os passos também mais animados, mais agitados. Então, aqui no Brasil, ao chegar no Brasil, esse tipo de cultura ela é aperfeiçoada, né? Ela é colocada ao nosso modo, do nosso jeito. E a forma como a gente conhece hoje o cordel é característica de quem? Do Nordeste brasileiro, certo? Por que literatura de cordel? Por que esse gênero textual recebeu esse nome aí, literatura de cordel, né? Porque ele era vendido, e ainda hoje a gente vê em alguns locais também, são livretos que são colocados em cordas, né? Com grampos ali, e assim são divulgados. Geralmente, quando as pessoas iam vender e vão vender esse cordel, elas costumam pegar um desses livretos e recitar para as pessoas a fim de atraí-las, né? A banca ali de vendas. Mas eles eram vendidos, pendurados aí, dependurados em cordas. Por isso que recebe esse nome, literatura de cordel. Literatura já vem de livro, né? Da escrita de um livro, cordel, porque eram pendurados em cordas. E agora nós vamos conhecer aí a história da literatura de cordel. A gente já sabe que veio a partir dos trovadores, né? Lá no período medieval, mas que foi aperfeiçoado, né, aqui no Nordeste brasileiro, para que ele esteja, né, estivesse aí da forma como a gente encontra hoje a literatura de cordel. A literatura de cordel chegou à Península Ibérica, Portugal e Espanha primeiro, né, chegou lá por volta do século XVI, e na Península a literatura de cordel recebeu nomes como pliegos, sueltos na Espanha, né, e folhas soltas ou volantes em Portugal, florescente principalmente na área que se estende da Bahia ao Maranhão. Essa maravilhosa manifestação de inteligência brasileira merece um estudo mais profundo e criterioso, né, de suas particularidades. Ela recebe uma influência tão grande do Nordeste brasileiro que a gente observa até mesmo alguns termos, né, dentro do próprio texto ali, são termos nordestinos, a própria fala em si, dentro ali desse tipo de literatura, que é a literatura de cordel, utiliza-se uma fala mais nordestina, né? Como, por exemplo, a gente viu nesse cordel, que a gente viu no início, né? Sobre peleja,
que é algo que no Nordeste se fala muito, né? Arretado, dentre outras expressões, outros vocábulos que a gente utiliza no Nordeste. O grande mestre de Pombal, Leandro Gomes de Barros, que nos emprestou régua e compasso para a produção da literatura de cordel. Foi o primeiro aí a escrever, né, um livro aí. Essa peleja que fiz não foi por mim inventada. Um velho daquela época a tem ainda gravada. Minhas aqui são as rimas, exceto elas, mais nada. Que foi retirado esse trecho aí do livro dele, né, Riachão com o Diabo, que foi escrita e editada em 1899. Leandro Gomes de Barros é um dos precursores aí, não o precursor, da literatura de cordel no Brasil, certo? Oriunda de Portugal, a literatura de cordel chegou no balaio e no coração dos nossos colonizadores, instalando-se na Bahia e, mais precisamente, em Salvador. Ou seja, após ter chegado, né, essa literatura em Portugal, se trouxe ao Brasil a partir dos colonizadores, né, onde eles se instalavam aí na região de Salvador, na Bahia, e dali foi irradiando para os demais estados do Nordeste e hoje já está em várias outras regiões, né, estados aí de outras regiões. Mas por que exatamente aconteceu isso no Nordeste? Isso porque Salvador foi a primeira capital, né, do Brasil. Como é sabido, né, ela foi a primeira capital da nação. O ponto de convergência natural de todas as culturas, então, se encontravam ali em Salvador. E permaneceu assim até 1763, quando a capital foi transferida para o Rio de Janeiro. Por isso que iniciou-se aí exatamente no Nordeste, por Salvador, né, que é a capital da Bahia, está aí no Nordeste. Salvador era a capital do Brasil naquele período. Bahia é um estado nordestino, né? Então, o ponto de convergência natural, de encontro, de choque de culturas, acontecia a partir dessa região. Os poetas de bancada ou de gabinete, como ficaram conhecidos os autores da literatura de cordel, demoraram a emergir do seio bom da terra natal. Embora foram os colonizadores que trouxeram aqui para o Brasil esse tipo de literatura, demorou-se de emergir, né, de se espalhar aí, a literatura de cordel, né, de desenvolver autores aqui no Brasil. Mais tarde, por volta de 1750, é que apareceram os primeiros vates de literatura de cordel, que acontecia na forma oral, né? Pessoas que citavam, né, recitavam esses versos aí na forma oral. Talvez tenha sido por isso que houve-se uma confusão entre o repente e também a literatura de cordel, né? O repente ele é dito mais de forma, ele é criado de forma improvisada, utiliza assim mais a oralidade, né? Geralmente eles gostam de utilizar batuques, né, instrumentos para poder recitar. E já no caso da literatura de cordel, os instrumentos eles eram utilizados apenas para divulgação, só uma forma de atrair as pessoas, né? E a literatura de cordel hoje ela não é somente na forma oral, ela é na forma escrita, através de livretos, até porque literatura lembra-se de livro, né? E de cordel porque eram dependurados aí em cordas. Engatinhando e sem nome, depois de relativo longo período, a literatura de cordel recebeu o batismo, né, de poesia popular. E quando a gente fala sobre poesia popular, é muito complicado, porque tudo que é popular, muitas vezes, é desvalorizado, né? E a gente precisa olhar de outra forma a literatura de cordel, que é uma literatura tão rica, né? Foram esses bardos do improviso, os precursores da literatura de cordel escrita. Então, inicialmente, começou-se com essa literatura dita oralmente, né? E de forma improvisada. Os registros são muito vagos, sem consistência confiável. Os repentistas ou violeiros, antes de Manuel Riachão, do Mergulhão, né?
Mas Leandro Gomes Barros, que foi aquela figura que eu mostrei para vocês, né? De uma xilogravura da imagem dele, nascido aí em 19 de novembro de 1865, que teria escrito Peleja, de Manuel Riachão, com o Diabo, certo? Que em fins do século passado, e assim ele foi um dos primeiros a fazer esse tipo de registro. Resumindo, a literatura de cordel aconteceu no Brasil graças à influência de Portugal, trouxe consigo, né? Os cordéis medievais e trovadorescos aqui ganharam outros temas, fortalecendo a cultura regionalista que hoje representa todo o norte e nordeste do Brasil e tornando-se, no ano de 2018, patrimônio imaterial brasileiro, né? Essa literatura de cordel, que hoje não está presente somente na região Nordeste, mas ela também se espalha aí para outras regiões aí do nosso Brasil, né? Inclusive na região Sudeste, por exemplo, em São Paulo, a gente encontra muito a literatura de cordel. E para concluir esse assunto, eu trouxe para vocês aqui um vídeo, né, sobre literatura de cordel, que é inclusive o cordel em São Paulo, para vocês verem aí o quanto o cordel tem se espalhado aí pelo Brasil. O cordel é uma linguagem fácil, um enredo curto e direto, poucos personagens, e isso facilita o entendimento. Tem as rimas e a metrificação, e isso facilita a memorização. O cordel é cultura popular, e cultura popular é a base das outras culturas, né? Que eu acho até... Eu não gosto desse termo cultura popular, não. É cultura brasileira. Nos acostumamos a ver a cultura do povo como algo acidental, como uma cultura folclórica, como uma cultura periférica, subalterna, né? Como é que o mundo patrimonial desses caras de pés descalços, negros, pardos, sujos, imundos, têm alguma serventia? Alguns elitistas que dizem que cordel é literatura menor, é coisa feita por analfabeto. E não deixa de ser. O cordel é oralidade. Você não precisa saber ler e escrever, você não precisa ser um acadêmico para fazer um poema bem feito. O próprio Patativa fazia os poemas dele só na cabeça. E a poesia rimada e metrificada foi inventada antes de inventarem a escrita. Não muito raro, progresso quer dizer destruição, que quer dizer retrocesso, queda, deseducação. A terra não é fascista, capitalista, anarquista, islamita nem cristã. Cumpre sem pressa a jornada, não está preocupada aqui com o nosso amanhã. Quando eu fiz 20 anos de idade sem opção de trabalho lá em Acopiara, tive que vir para São Paulo para procurar melhores dias aqui, né? E trabalhar em subemprego aqui em São Paulo. Eu não me programei, não me preparei para viver de livros, para viver de literatura. Dentro do Sudeste, até por concentrar alguns equipamentos culturais, você tem uma ampliação e uma reinvenção, uma reconstrução. A cultura nordestina ela assume outras formas, ela se potencializa, se reinventa. São Paulo é a maior cidade nordestina do Brasil, né? Por aqui circulam mais de 8 milhões de nordestinos ou descendentes. Eu nunca senti dificuldade, não. Inclusive, quando eu comecei, havia pessoas que até me desestimulavam. Ah, cordel, ninguém vai querer ler isso, é uma coisa ultrapassada. Falei, ó, não interessa, eu gosto. Se ninguém quiser comprar um livreto, não tem problema. Eu faço e leio eu mesmo. Toda semana ligam de escolas para a gente fazer uma visita, falar com alunos que estudaram, que leram cordel, que leram livros meus. E eu vou muito. Principalmente quando eu sinto que tem um projeto bom na escola. Pegou muito essa coisa do cordel na escola. E acho que ainda mais em São Paulo, que no Nordeste, por exemplo. Então, estão ou nas escolas, ou nas livrarias, ou nos centros culturais. A gente não pode entender literatura de cordel simplesmente como literatura de cordel. Vamos fazer literatura de cordel em São Paulo.
Eu acho que a gente tem de entender os padrões, as estruturas, o que é que leva a fazer literatura de cordel. Como é que a gente pode fazer uma literatura de cordel contemporânea? A universidade, atualmente, ela faz parte da formação dos cordelistas. Grande parte dos cordelistas tem formação universitária. Os cordelistas sabem o quanto é bom colaborar com o mundo acadêmico, porque ainda mais neste período, eles estão numa fase de querer ser reconhecido como gênero literário brasileiro e ver as obras dos grandes cordelistas nas plateias das bibliotecas e das livrarias. Que eu ria da vida e que você ria, que eu me emocione ouvindo o seu canto, que eu melhore o mundo, que eu seque o seu pranto, que eu cuide da terra e do que ela cria. Amor é uma coisa que às vezes judia, mas é muito triste viver sem amar, lutar sem vontade, vencer sem lutar. Por isso é que eu luto, que eu planto, que eu colho, que solto as amarras, destranco o ferrolho, mas nossa conversa deve terminar. Bom, gente, resumindo o que nós vimos nesse primeiro momento, nós conhecemos aí um pouquinho, né, da literatura de cordel, da história dessa literatura. Nós já sabemos que a literatura de cordel ela recebeu esse nome porque literatura já lembra livros, né? Cordel eram e são, que ainda se utiliza, né? As cordas onde eles eram pendurados ali ao serem vendidos, né? Na literatura de cordel, então, nós vamos tê-las, né, escrita aí em livretos. Nesses livretos, além da parte escrita poética, pode também ter algumas imagens, onde essas imagens são feitas a partir da xilogravura, que será tema de uma das nossas aulas, né? A gente vai falar sobre a xilogravura na aula de arte, certo? A gente sabe também que a literatura de cordel ela veio aí para o Brasil através de Portugal, no período ainda da colonização, inicialmente na região Nordeste, por isso que na região Nordeste é a região onde essa literatura ela está mais fortemente presente. E após ter vindo aqui para a região Nordeste, ela recebeu algumas coisinhas, né? Umas modificações ali que fez com que essa literatura se apresentasse da forma que nós temos hoje, né? E posteriormente foi espalhada e disseminada pelo Brasil aí afora, em outras regiões também, mas é algo que está mais presente na região Nordeste. Bom, o nosso primeiro momento vai ficando por aqui, certo, gente? Pegue lá o seu percurso pedagógico, leia direitinho a parte de orientações, foram dadas pelo seu professor, pela sua professora, as atividades também, realize essas atividades com muito cuidado, com muito capricho, que elas deverão ser devolvidas às escolas de vocês. E se você pegou essa aula pela metade, não conseguiu assistir toda a aula, né? Ou então, quer assistir aula novamente porque vocês não compreenderam alguma coisa em relação a esse assunto, vocês podem fazer isso acessando o nosso canal do YouTube, o canal da Seduc Feira de Santana, que lá estarão, né, disponíveis não somente esse vídeo, mas todos os vídeos que a gente tem apresentado aqui para vocês, certo? E se mesmo assim vocês sentirem alguma dúvida, não se esqueçam. Façam as anotações no seu caderno, façam observações na própria atividade de vocês, certo? E quando vocês estiverem no momento presencial, vocês podem estar tirando essas dúvidas com os professores de vocês. Um beijo no coração de cada um de vocês e a gente se encontra daqui a pouquinho no nosso segundo momento de aula. Tá certo? Tchau, tchau!